As imagens que vocês acompanham neste vídeo são da Praça de Esportes do setor Pedro Ludovico. A população foi agraciada antes das eleições com o início das obras de uma reforma, uma ampla reforma que seria feita no local, na Praça de Esportes do setor Pedro Ludovico. A reforma não saiu, as coisas estão todas abandonadas por aqui. O pessoal que fazia, o pessoal da terceira idade, gente que precisa fazer o exercício de hidroginástica, ficou sem as piscinas. As piscinas, como vocês podem constatar nas imagens, estão servindo de criatório de mosquito da dengue. A dengue mata, a gente vê campanha na televisão todo dia e aqui o governo de Goiás faz uma barbaridade dessa. Realmente a gente fica sem entender. A obra em junho do ano passado, quando ela iniciou, estava orçada em 2 milhões de reais. Aproximadamente. O governador gasta 80 com propaganda, 80 milhões com propaganda, e aqui é só dois ele gastaria para poder arrumar isso aqui. Se a Praça de Esportes estivesse em condições de uso pela comunidade do setor Pedro Ludovico, eu acredito que diminuiria os índices de violência. Serviria para a galera praticar esporte e assim evitar as drogas, mas como podemos ver, está tudo resumido a isso aqui. As piscinas é a parte que mais preocupa nesse momento em que a dengue avança sobre o estado. O governador, será que não tem conhecimento disso? O senhor Jaime Rincon? Ou será que o governo só vai fazer alguma coisa, só vai começar a trabalhar de novo quando faltar 7 meses para a eleição, como foi na passada? Fica aí as imagens, tirem suas conclusões.